Tá aprendendo um gado a partar aí hoje, então tem que pular cedo, né? Vai estar tirando o leite. Enquanto isso, eu vou pegar os outros cavalos ali. Cavalo em lasão, como sempre, aqui no mangueiro. Pra pegar os outros, né? Lasão. Pegar os outros lá, né? E onde é que a tropa tava? A tropa tava dentro do mar. Bora. Bora. Vaqueirama, já selei baião aqui, ó. Eu vou descer lá no baião, né? Vamos tá prendendo o gado ali, né? Como eu falei pra vocês, vamos tá tendo que partar um gado aí. E resolvi ir em baião. Castelo, Tux Castelo também tá ali comendo a raçãozinha. Eu vou em baião, que é um cavalo mais velho, né? Um cavalo já testado aí. Só tô esperando a Belinha chegar. Só estamos esperando a Belinha chegar, né? Se a Belinha chegar, nós dá partida. Nós dá linha na pipa. Fechou? Show, hein? Baião aí, ó. Se amostrar. Deixei do elo amarrado hoje aqui também, que é pra aprender, ó. Precisando de corda. Precisando de dar morão nele. Lasãozinho tá aqui, pra arrar no lasãozinho. Tropa tá aí. Vocês acompanham o vidzão aí, com o vidzão bacana demais. Vidzão top. Vamos lá na manga agora. Gritar o gadão pra cá. Show! Thank you.
Ei! Frente aqui para fazer a cabeceira do gado ali na. Não, o gado vai embora. O baião tá doido querendo ir preparado, viu? Quero ver se a cabeceira do gado foi liberando a cerca para facilitar para nós. Passa lá, bigode! Arambaião, arambaião! Uraco! Oh, go!
Bota pra ver a cerca. Ei, oh. Ei, oh. Se tiver tudo aí, tá bom, né? Vamos aí, Marco. Thank you.
cansar, você vai cansar. Ele deitou. Olha, aperta, bora. Essa vaca cansou. Deixa ela pra trás, ela vem, né? Vamos ver se ela vem só. Mas uma vaquinha aqui, ué. A vaquinha não conhece aqui, não viu? Não. Ah, outra, né? Agora vai ver que tá gravando. Vamos lá, vamos lá. Vamos! Vamos! Vamos!
Levanta o pé não, filho da fé. Sai! Levanta o pé não. Ixi. Esses boi brigar. Get live. Hey, hey, hey. Não. Aqui, ó. Só fica pra trás, né, mano? Ura! Ei! Ei!
Vira lá. Vou. Vamos. Ei. Ei! Vai! Tá até plantando da rua, ele tem balde lá. É isso aí, né, vaqueirão? Vocês acompanharam o PEG aí. A labuta aí, né, baião velho? Baqueou, baião velho, pegou pesado aí. Agora eu vou dar um banhozinho de baião. Mas forteiro pra manga, né? Agora só tá baião velho. O galho já tá apartado. Regressa, né? Nunca tomou banho.
Yeah.